fotografia, ela depende de duas coisas principais: da criatividade e do domínio técnico que você tem da fotografia e do seu equipamento ali. Por que o domínio técnico? Você pode imaginar, por exemplo, um quadro muito bonito, pintado a óleo à mão, uma tatuagem muito bonita, uma música muito bonita, mas você não tem a capacidade técnica de ir lá e executar esse trabalho. Tá? Você pode imaginar um gol muito bem feito numa final de Copa do Mundo, mas às vezes você não tem capacidade de ir lá e fazer esse gol. Na fotografia não é diferente, como nas mais diversas áreas. Você pode imaginar ali um momento, uma fotografia muito bem feita, muito bem executada, porém, às vezes você não tem a capacidade técnica daquilo. Então, a criatividade, ela anda junto com a capacidade técnica da pessoa, do profissional. Isso é muito importante, tá? Então, a criatividade, ela tem que andar junto não só na capacidade técnica, mas também na capacidade de observar a imprevisibilidade no meio, fotográfico, mais específico, porque, principalmente na fotografia de eventos, você não sabe como que a pessoa vai se portar, você às vezes não sabe o que vai acontecer. Às vezes sim, se for um evento já combinado, às vezes não. Às vezes estoura algo no palco, é uma fumaça que aparece, é um fogo de artifício que aparece. Então você tem que estar ali pronto para coisa imprevisível de vez em quando. Então junta a criatividade e a técnica. Então aqui eu decidi explicar um pouquinho de como a fotografia funciona, para que vocês entendam, quem não conhece também, para que entenda como que é depois na fotografia, com os exemplos que eu irei dar, que a criatividade vai conversar junto com a técnica para fazer umas fotografias bacanas, tá? Então, resumindo, muito resumido, a fotografia ela é luz. Por que que a fotografia é luz? Na total ausência da luz, é como o nosso olho humano. Na total ausência de luz, a gente não enxerga. E a câmera também não é diferente. Na total ausência de luz, a câmera não faz fotografia. Ou faz uma foto preta. Se você quiser uma foto preta, bacana. Se não, você precisa controlar a luz. Então, para você ter uma boa fotografia, você tem que aprender a controlar a luz com o seu equipamento, com a câmera fotográfica. E na fotografia, para você controlar essa luz, tem uma teoria chamada de triângulo da exposição, que na fotografia é chamada também como fotografia bem exposta, ou seja, foi bem tirada, foi bem captada. E para você controlar a luz na câmera, você tem esses três pontos: a velocidade, a abertura e o ISO. O que que são esses três pontos, de forma bem rasa? A velocidade é o tempo que a câmera vai demorar para captar aquele momento, tá? Ela pode demorar milésimos de segundo até vários segundos, como se fosse quase que um vídeo, e mesmo assim sendo uma foto. E essa velocidade, o que que ela impacta na luz? Quanto mais tempo essa câmera estiver captando algum momento, ao mesmo tempo mais luz entra na câmera. É como se fosse uma janela. Você está num quarto totalmente escuro, com o dia totalmente ensolarado lá fora. Se você abrir a janela rápido, vai entrar pouca luz. Foi muito rápido, mas você congelou o momento. Se você abrir a janela muito devagar, vai entrar mais luz no ambiente durante mais tempo. Você aumenta a quantidade de luz, porém o movimento é muito mais lento. Então, fazendo uma pequena analogia, às vezes você quer fotografar um beija-flor batendo as asas. A batida de asa do beija-flor é tão rápida que você tem que colocar sua câmera para fotografar aquilo lá rápido. Só que ao mesmo tempo entra muita pouca luz. Então você tem que utilizar outros recursos para você fazer sua foto não sair muito preta, muito escura, tá? Então o segundo ponto é a abertura. A abertura ela funciona diretamente na lente da câmera. É como se fosse um sisteminha de funil. Quanto mais aberto, mais luz entra. Quanto mais fechado, menos luz entra. Então, esses dois conversam diretamente: a velocidade que vai ser tomada a foto e a abertura da lente. A abertura da lente, ela vai ficar, às vezes, nesse exemplo do beija-flor, por exemplo. A velocidade foi muito alta, entrou pouca luz na câmera. A abertura, às vezes o beija-flor está longe e ela trabalha muito bem na distância. Quanto mais aberta a foto, é melhor para fotos perto. Quanto mais fechada a lente, para fotos longe.
Ou seja, a minha velocidade já está baixa. Ou seja, minha luz na câmera está muito baixa, está quase escura. Minha abertura está muito pequenininha, porque o beija-flor está longe. Até porque perto, dificilmente você conseguiria fotografar. Ou seja, a luz está escura aqui e está escura aqui. Tua foto não ia estar em boa exposição. Aí você vem com o ISO. O ISO é uma medida via software da câmera, que quando esses dois casados, você não consegue uma boa exposição, você força aqui no ISO via digital, via software. Que tem suas vantagens, num caso como esse exemplo, e tem suas desvantagens. Como é algo digital, ele atrapalha um pouco na qualidade da sua fotografia, porque você está forçando luz ali de forma analógica, ali, de forma digital, de forma muito. E agora nós vamos passar para um exemplo aqui, que é uma fotografia que eu fiz no evento. Essa DJ chama Groove Delight. E esse evento foi interessante porque aconteceu, o palco dela era muito pequeno. Então não dava para subir para fazer uma foto. Então os fotógrafos, como era um evento muito grande, tinha mais de um fotógrafo, e nós estávamos ali embaixo. E no início da apresentação dela, tinha muita, muita fumaça no palco. Então o que a gente estava pensando em fazer? Os outros fotógrafos, alguns já tinham até desistido, porque ela estava movimentando muito, tinha muita fumaça no palco. Pronto, se a gente for tirar foto, a gente vai tirar, vai sair tudo branco. Aí entra a criatividade junto com a técnica da fotografia. Bom, se a gente está embaixo, se ela tiver com a mão aqui, vai pegar parte do ombro e parte só do rosto. A foto vai ficar uma foto feia. Então a gente tem que esperar ela virar, mais ou menos para a gente, que é o que é difícil, que o DJ fica ali na picape, ou levantar o braço. Então, perfeito. Então, para esperar esse momento, essa imprevisibilidade, que eu não sei que hora que ela vai levantar a mão, não sei que hora que ela vai movimentar da forma que eu quero, se ela vai movimentar da forma que eu quero, eu tenho que deixar a parte técnica pronta já para esse momento, esse momento imprevisível. Então, o que que eu fiz nesse momento? Eu aumentei minha velocidade do obturador, ou seja, porque eu precisava congelar a cena, na hora que ela levantasse, eu precisava ser rápido. Eu diminuí a minha abertura para pegar menos luz possível, só que se eu estou rápido e estou com a abertura pequena, a foto estava escura. Então aqui eu subi o ISO lá em cima, que como é uma foto de evento, você não percebe tanto, e principalmente aqui na projeção. Mas ela ficou bastante granuladinha essa foto. Mas é uma foto válida para evento, você trabalhando o triângulo da fotografia, junto com a criatividade ali de pegar o momento. De um segundo exemplo, aqui já não tem muita parte técnica muito difícil, porque a câmera em modo manual já faria isso, em modo automático. Mas aqui o interessante é que os noivos aqui, eles estavam muito muito simples, muito blasé, umas fotinhas muito de álbum de jogador de futebol, muito muito quietinho. Aí pronto, vou ter um álbum bem bosta de casamento, né? Então, o que que eu vou fazer agora? Eu conhecia o noivo, a noiva eu conheci no dia, é um amigo meu, chama Marcel. Eu falei: Marcel, cara, fala alguma coisa no ouvido da sua noiva, o que você vai fazer com ela depois do casamento, vai fazer amanhã na lua de mel. Fala uma besteira pra ela. E foi ali, uma mistura, talvez não seja tanta criatividade, mas seja um jogo de cintura ali, pra você fazer. Bastou ele falar algo pra ela. Olha que momento bacana que foi. Ficou mais, né, dinâmico, mais alegre. Isso é uma foto bacana de um casamento, não essas porcaria de foto aqui. Entendeu? Então precisa também de ligar, às vezes, uma criatividade ali para fazer uma foto de fato válida, de fato bacana, que é uma foto que é de fato de álbum de casamento. Né? E como último exemplo, esse é um ensaio que eu fiz aqui no shopping, inclusive, lá no estacionamento. Uns 2 anos atrás, com essa modelo chamada Lorraine, que ela é de Alfenas. Então ela veio aqui para fazer o ensaio, marcou o ensaio comigo à tarde, e neste dia, era umas 3, 3:30 da tarde, o tempo fechou de uma maneira fenomenal para chuva, mas ficou escuro no Varginha. E lá em cima não tinha luz ainda. Tinha a luz da cidade atrás, não estava sem luz, falei: pronto, vai chover.
Vai dar um trabalho danado. A modelo, às vezes, tem que voltar para o Fens, voltar outro dia. Ir para outro lugar e vai cair chuva, lugar aberto já não dá. Lugares fechados geralmente são locações, são pagas. Pronto, o que que a gente vai fazer agora? Eu desci correndo daquele estacionamento superior, vim naquela lojinha de 1,99 ali, procurei alguma coisa de vender de luz. Achei essas, chama luz de fada aqui, achei lá, comprei, acho que uns R$ 20. Subi correndo, joguei, enfim, joguei as luzes tudo nela, configurei a câmera da parte técnica e fiz umas fotos bacanas e o ensaio saiu. Tá? Então, assim, aí também juntou a técnica de conseguir fazer fotos que poderiam ficar estouradas devido à luz muito próxima, mas saiu fotos boas no, nos 45 do segundo tempo. Acabou o ensaio, foto 10 minutos, começou a chover de forma fenomenal e foi válido. Então, gente, meu objetivo aqui era trazer de fato alguns exemplos onde a criatividade e a parte técnica da fotografia se casam de fato para conseguir fotos boas, criativas, espontâneas, em momentos que às vezes não eram tão óbvios assim. Obrigado, gente. Salve todos os loucos! Eu sou a Ventania! Eu apoio a criatividade em Varginha!